na cozinha do Mulher.com, juntinho com a chefe Andréa Gasoli. E eu tô vendo que tem um monte de coisa gostosa. Eu vou passar a sua receita. Sim, pode passar a sua receita? Eu vou passar a receita dela. Só falta eu não achar agora. Vai achar sim. Não vou achar, eu não vou achar aqui, ó. A receita dela tá aqui, olha. Hoje, Dia Mundial da Felicidade, nós vamos ensinar o bolo da felicidade. Que bolo é esse? Você vai precisar de, vai anotando, uma xícara de amizade, duas xícaras cheias de compreensão, uma xícara de paciência, a gente precisa de vez em quando, muito, uma xícara de humildade, um copo grande transbordando de alegria, uma pitada de bom humor, isso faz bem, uma colher de fermento de amor. E aí, para preparar, você mede as palavras cuidadosamente, acrescenta um pouquinho de compreensão, a humildade, a paciência, misturando tudo com muito jeito. Gente do céu, fazer a compreensão, a humildade, a paciência, tudo junto, mexendo devagarinho, não é fácil, não. Mas vamos lá, a chefe Andréa falou que dá certo. Dá certo. Use fogo brando. Tá? Nunca ferva. Exatamente. Né? Tempere com alegria, bom humor e amor e sirva porções generosas, sempre com muita boa vontade. Ah, não deixa esfriar, viu? Né? Não é essa não a regra? Esfriar, isso mesmo. Não deixa esfriar, porque o ideal é a temperatura do coração. Exatamente. E aí, qual que é o ingrediente da felicidade hoje aqui, Andréa? Todos esses ingredientes aqui, Rita. Todo mundo vai ficar feliz? Todo mundo vai ficar feliz. Aqui está todos os ingredientes da felicidade. Ainda mais quando a gente faz com carinho, com amor, isso que é a gente verdade. Gosta. Acrescenta mais ingredientes ainda, né? Isso é verdade. Então, tá tudo aqui, ó. Só misturar e preparar. Olha, esse bolo aqui você consegue fazer na sua casa sem muito esforço. Exatamente. Porque super... tem hora que não ferver é difícil, né? Não, perder a paciência, caiu a paciência aqui, não acha em lugar nenhum, tá, né? Quando os filhos muito, estão fazendo arte. Tá faltando muito, todo mundo, muito todo mundo. Sem no trânsito, meu Deus do céu. Em tudo quanto é lugar, a gente tem que respirar fundo e falar, meu Deus, ajuda aí. Vamos lá. O que você trouxe pra nós hoje? Hoje eu trouxe um bolo flocão, tá? Chama bolo Romeu e Julieta, tá? Mas ele é feito de flocão com requeijão e goiabada. Por isso que é o Romeu e a Julieta. Entendi. E o legal desse bolo, Rita, é porque o pessoal em casa, as pessoas às vezes têm o flocão em casa e não sabe como usar. Não sabe que dá pra fazer um bolo com esse flocão. Dá pra fazer coisas maravilhosas. Por ser um produto de baixo custo, muito, muito baratinho, então as pessoas acabam desvalorizando sem saber que dá pra fazer um bolo maravilhoso. Lindão desse Lindão jeito aqui? Lindão desse jeito. Uau! Delicioso. E é interessante que eu... quando eu vi que eu comecei a rir quando ela falou assim, tem gente que compra e não sabe como usar. Eu tentei fazer uma polenta, mas ele fica meio craquelento, né? Então. Não gostei de fazer a polenta com ele, não. Aí ficou lá. Aí falaram assim, não, quando você for guardar alguma coisa, põe no vidro e coloca folhas de louro pra não juntar bichinho. O meu tá lá com folha de louro, graças a Deus, não tem nenhum ser voador lá dentro, mas... Já faz um tempinho que eu comprei, já deve fazer uns 3, 4 meses. Eu vou aproveitar para fazer a sua receita. Aproveita, mas a polenta se hidratou o flocão? Então, mais uma coisa que tinha eu não sabia. Tinha que ser hidratado antes para você conseguir fazer a polenta com ele. Entendi. Aí dá super certo. Eu aprendo. Eu sei, você é excelente. Gente, eu não fiz isso, por isso que eu não sabia, por isso que não deu certo. Vai ficar durinho, com aqueles pedacinhos durinhos, né? Fica feio, fica até feia a aparência dele. Mas aí você hidrata ele, depois você faz a polenta, você vai ver. Aí você conta aqui no programa pra gente. Sim, senhora, tá? Eu vou fazer. Então vamos lá. Vamos começar? Vamos. Simples, como sempre, né, Rita? Nossos bolos você aqui, você sempre ó. Traz coisas simples e fáceis pra todo mundo fazer. Praticidade. Pra quem faz pra vender, eu sempre falo, é ideal pra vender, tá? É um produto que vende muito bem. E você falou que o flocão é baratinho. Super, super em conta. Você colocou 3 ovos e agora? 3 ovos, meia xícara de óleo. Tá. Meia xícara de leite, tá? Temperatura ambiente. E uma xícara de açúcar. E uma xícara e meia de flocão. Ah, ele já vai junto no liquidificador? O flocão já vai junto no liquidificador, só o flocão. Que legal, olha aí. Tá?
Porque a gente pode bater ele no liquidificador, porque ele não tem glúten, então o bolo vai ficar fofinho, tá? Entendi. Então, então o flocão, não altera, a gente, né? Não, não altera. E a gente escuta um pouquinho de música enquanto bate isso, o nosso bolo. Aqui, ó, que ficou grudadinho. Em casa, se precisar fazer isso, se atentem em desligar o liquidificador, tá? Não vai colocando assim direto, não, porque senão vai dar ruim. Isso aqui, bem rapidinho, tá? Rapidinho mesmo. Aí eu venho com esse líquido aqui, ó. Aqui. Mais uma dica que eu quero dar pro pessoal de casa, quando for preparar os bolos, as receitas, separar os ingredientes antes, tá? Já deixar o mise en place pronto pra gente não correr o risco de vai fazer e não tem o ingrediente que a gente precisa. Misturei aqui, ó. Aí eu venho com a farinha de trigo. Meia xícara de farinha de trigo. Só meia xícara? Só meia xícara. Aqui eu vou colocar 2 colheres de queijo ralado. Quem não quiser colocar o queijo ralado, coloca uma pitadinha de sal, porque o sal dá toda a diferença nesse bolo, tá? Dá um equilíbrio no sabor, dá, né? E o queijo também eu acho muito importante, mas quem não quiser colocar, coloca um pouquinho de sal. Que o queijo deixa o bolo mais molhadinho, bem molhadinho, ó. Queijo ralado. Tem um tanto aí ainda. É, a gente tem que colocar tudo, né, Rita? Esse dia eu estava falando com uma chefe aqui. Eu falei, às vezes o chefe deixa um tanto no potinho ainda, eu fico assim, ficou um pouquinho. Eu fico de olho, que em casa a gente raspa e raspa, né? Aqui eu raspo, fico de tudo olho. Bem raspadinho, em casa principalmente. E já ensino as crianças que a gente tem que usar tudo que tiver. Ó, aqui é 1 colher de sopa de fermento em pó, tá? O fermento vai sempre por último. Coloquei o fermento, dou aquela misturada. Aqui as pessoas podem perguntar, André, por que você não bateu o flocão? Por que não colocou a farinha de trigo no liquidificador? Porque não pode bater. Porque senão ativa o glúten, né? E o bolo fica ruim. Então, não coloquem a farinha de trigo no liquidificador em casa, tá, pessoal? Aí o fermento, como é o último, também não poderia ser colocado. Exatamente. Aqui, ó, minha forma. Número 20, essa forma aqui. Ela já tá com o spray. Isso, já tá com o desmoldante direitinho, ó. Aí, ó a massa como fica bonita, gente. Dá pra ver? Dá, né? Fica uma massa bem bonita. Aí eu venho com essa massa aqui, ó. O bolo cresce, viu, Rita? Fica bem alto. Fica altinho daquele jeito ali. Eu tô vendo que é essa receita, a receita original. Não, essa não tem meia receita aí. Não. É a receita. É a receita inteira. Legal. Inteirinha. O pessoal que vende bolo, isso aqui é um sucesso no final de semana. Não, e principalmente porque quando a gente fala Romeu e Julieta, a gente lembra do queijo com goiabada. E é, acho que uma sobremesa, como o queijo e a goiabada, quase ninguém recusa. Agora, fazendo um bolo Romeu e Julieta com queijo e com a goiabada, olha isso, muito legal. Delicioso. Aqui tem um requeijão. Aqui a pessoa usa o requeijão que quiser, de preferência da pessoa, tá? Aí eu vou vir colocando aqui aos poucos, assim, ó. Ele vai no meio da massa. Ele vai aqui em cima da massa. Não precisa nem afundar, tá? Que ele vai afundar sozinho. Tá. Ó. Ser bem generoso aqui nessa hora, que faz toda a diferença no final. Para que cada pessoa que for pegar um pedaço, pelo menos pegue um pouquinho desse requeijão. Realmente sinta o requeijão, é. Entendi. Exatamente, ó. Andréia, lembrando que você, em Jundiaí, tem a sua confeitaria, você vende os seus bolos, além dos bolos tradicionais que a gente já conhece, fubá, laranja e etc., você tem alguns bolos como esse, por exemplo, que é um bolo mais diferenciado. Exatamente. Mas qual é o bolo que mais sai? Bolo de pamonha. Ai, que inclusive você já ensinou aqui. Já ensinei que o bolo de pamonha é o bolo que mais sai
E é o bolo que eu sempre apresento e sempre me chamam pra apresentar de novo, porque é o bolo que mais sai. Uau! E tem, inclusive, no YouTube. Tem. Dãoolhar.com, bolo de pamonha passo com a chefe Andréa Gasoli. Quando eu lancei o bolo de pamonha, esse bolo de pamonha que eu fiz aqui, a receita é minha. Quando eu lancei, eu achei que eu ia vender o bolo de pamonha só em junho, nas festas, né? O ano inteiro. Mas é o ano inteiro, o ano inteiro. Que legal, que legal. Bem legal. Aí tem o bolo de maçã, agora eu trabalho com o bolo de festa também, para aniversário. Ai, que legal. O pessoal vai fazer aniversário, pode encomendar o bolo lá com a gente. Que eu... Você agora... faz aqueles bolinhos pequenininhos com aquele personagem lá? Ah, esqueci o nome. Eu também esqueci. Bentô. Isso, Bentô. Não, não trabalho com ele, Rita, ainda. Ah, mas os bolinhos pequenininhos... Pequenininho eu faço. Porque às vezes é no escritório, você quer levar para uma pessoa, não quer um bolão. É o Bentô Cake. Né? Ó, aqui a gente coloca o requeijão, tá? E aqui a gente vai levar no forno pré-aquecido, sempre, gente, sempre o forno pré-aquecido, não esqueça, porque às vezes a gente faz o bolo e leva no forno, o forno não tá pré-aquecido, aí o bolo não fica legal, que o bolo vai manchar, encrua, e fala que a receita tava errada, mas não, talvez... Pelo menos com uns 10 minutos, É, 10 né? minutos, pra dar certinho, mas aqui é super simples, ó, não tem dificuldade. Andréa, você falou pra ser generosa, mas daqui a pouco vai ser bom de queijo vai só, ser, olha mas fica de uma delícia. Põe, gente. Rita, fica maravilhoso, você gente, vai sério? Ver, fica maravilhoso. Tem que ser generoso assim fica mesmo. Fica bem molhadinho, ele fica uma delícia, você vai ver depois eu quando você provar. Eu tenho certeza disso. Aqui eu vou levar pro forno, tá? Deixa aqui que eu vou colocar no forno. E a gente vai pra cobertura. Tá. A cobertura desse bolo. Eu quero, Rita. Prontinho. Ó, peguei uma goiabada. Essa goiabada eu comprei assim, um pedaço assim, ó. Tá? E eu piquei ela e depois amassei com um garfo. Tá. Pra ela ficar desse jeitinho aqui, pra facilitar aqui pra mim. Porque às vezes você põe em pedaço, fica demorando. É, demora muito. Assim, eu gostei da ideia. Eu já fiz com um pedaço, mas fica... Nossa, demora, demora. Demais. Demora. Aí aqui, ó, a gente manda o marido amassar também, tá? Se o marido tivesse que fazer nada. Aí dá serviço pra ele. Dá serviço pra ele. Aqui a gente vai diluir essa goiabada, tá? Também vai... não tem segredo nenhum, gente. Ela colocou um pouquinho de água. Exatamente. E tá aquecendo a vasilha. Daqui a pouco a água estará quente. E a vasilha também, a panela. E só que a vantagem é que ela já não só picou a goiabada, como também amassou com o garfo. Então tá muito já fácil de diluir, né? Bem facilitado aqui. Porque às vezes as pessoas vão, ah, eu vou lá já comprar aquela goiabada que já vem molinha, sabe? Uhum. Que você paga um X nesse aqui, você vai comprar aquela, você paga 4X, paga mais caro ainda. Entendi. Sendo que compensa mais fazer desse jeito. E tem uma goiabada certa pra fazer? Não. Não. Goiabada de mercado mesmo. Goiabada de mercado mesmo. Não precisa ser aquela, cascão, caipira. Não, não precisa. Tá. Ao menos que a pessoa queira, né? Se a gente for, a gente tem que sempre pensar assim, ó, se você for fazer, que nem eu faço, faço e venda, a gente tem que sempre pensar no nosso cliente. Se o cliente está disposto a pagar aquela goiabada, a gente usa. Se for um cliente que já não está disposto a pagar, nossa clientela é outra clientela, a gente não usa. Entendi. Então a gente tem que sempre estar olhando esse ponto, que é Entendi. Muito importante. Porque às vezes você faz com a goiabada mais cara, que a goiabada cascão é mais cara mesmo, vai encontrar os pedaços da goiaba, tudo. Porém, a pessoa talvez queira só um bolo mais simples com a goiabada normal. Exato. Verdade, eu dou razão pra você. Ou a gente coloca uma goiabada mais cara e vai cobrar um preço maior e a pessoa não pode pagar, a gente acaba perdendo, né? Uhum. E essa aqui dá super certo. É o que eu uso sempre e dá super certo. Ó, e aqui a gente vai mexendo, ó. E já tá dissolvida, gente. É praticamente. Rapidinho, é muito rápido. Mas ó. Rapidinho, porque assim. Você fez desse jeito. Ela picou pequenininha e amassou com o garfo. Pôs o marido pra amassar. Coloquei. Porque senão, demora bastante. Você fica ali tentando dissolver aqueles pedaços de goiabada. E dependendo da hora que a gente tá ali, a gente até perde a paciência. Ai, não aguento, não tenho mais paciência pra ficar mexendo, né? Vai perdendo a paciência, que a gente falou hoje de paciência, né? Falou, você viu na receita do bolo, mas paciência. Tem que ter paciência.
E um pouco de bom humor, né? Uma pitada de bom humor, tem que ter também. Pra gente fazer culinária, a gente tem que ter sempre muito bom humor, Rita. Senão a receita não dá certo. Quem vai comer já não come com aquele sabor que tinha que estar. Tá tudo errado, então tem que ter muito bom humor. Ó, aqui a gente... abaixa um pouquinho pra mim, Rita, por favor. Aqui eu pedi 100 ml de água, tá? Mas sentiu que precisa de pingar mais um pouquinho de água, ó. É um cisco também, né? É, um pouquinho só. Ó. O importante é dissolver todinho a água goiabada. Não necessariamente tudo, mas pra ficar mais cremosinho, assim. Entendi. Tá? Então aqui, ó, minha goiabada já tá boa. Você desliga pra mim, Rita? Desligo. Só que vai continuar quente, melhor passar pra cá. Isso, né? Então aqui já tá bom. Olha o cheiro que sobe, né? Nossa. Delícia! Aí eu vou pegar o nosso bolo pra vocês verem como que ficou. Olha como fica. Dá até pra dar mais uma amassadinha. Gente, não inventam de colocar corante na goiabada, hein? Por favor. É a cor dela mesmo. É assim mesmo. Não quer? Não vai inventar de colocar... Ah, mas eu fiz com uma goiaba que ela tá, não tá muito vermelha, ela tá mais branca. Não, eu não põe corante, não. Não. Tem umas meninas que me chamaram e falaram, ah, eu posso colocar corante, professora? Eu falei, não coloquem corante. Altera o sabor. É assim mesmo. E não fica com cor de goiaba, fica vermelho, né? Porque você não vai conseguir a cor. Você vai cortar o bolo. Um corante com cor de goiaba. Vai manchar o bolo, tem um monte de fatores. Aqui tá pronto, então eu vou pegar o bolo, Rita. Ok. Ó, meu bolo tá pronto. Ó como ele fica bem douradinho por cima, tá? Esse bolo também aceita coco, tá? Quero colocar coco na massa do bolo. Posso colocar? Ai, pode, que ele aceita super bem coco, tá? Tá ok. Aqui eu já dei uma soltadinha nele antes, né? Pra gente não correr o risco. Ó. Aí eu viro ele. O dia que o Will foi fazer isso com o bolo que eu tinha feito, eu fiquei gelada. Cadê o Will? Eu fiquei gelada. Eu falei, gente, ele tá pegando com a mão, vai virar o bolo. Mas não, deu certo. Ele falou que era a técnica dele. Que bom que deu certo, né? Como se fizesse muito bolo, né, Will? Agora é só jogar por cima? Só jogar por cima. Porque o queijo já tá dentro, né? Uma dica, tá? Em casa eu vou jogar essa cobertura por cima, vou colocar aqui no bol para o pessoal de casa ver como que fica a consistência. Em casa eu vou fazer esse bolo, vou jogar essa cobertura por cima. Eu inicio sempre o processo pela cobertura, tá? Para dar tempo de esfriar. Porque essa cobertura não precisa estar necessariamente quente para colocar no bolo, tá? Eu posso colocar quente, mas ela fria é melhor. Tá. Ó, a consistência que fica. Fica bem cremosa, Fica bem cremosa. Foi só um pouquinho de água. E aí a gente vem... Quase uma consistência de geleia, né? Exato. Um pouquinho só mais mole. Olha que delícia. Olha aí, gente. Vamos colocar sem medo. Sem medo de ser feliz aqui, nessa hora. Sem medo de ser feliz? É. Olha só, Rita, aí nosso bolo está pronto. E olha, um monte de gente já entrou aqui, a Wanda Mello, a Sandra Melato... Boa tarde para vocês, meninas, a Ana Soares, a Ver Artioli, que é a Versília Martins Artioli. Quanto assunto bom, minha linda, olha que delícia. Que bom. Né? Ela estava só esperando benção, mãe. Já se abençoou, e a Mariana Herreiro de Oliveira, uma tarde abençoada para todos. Por enquanto, daqui a pouco eu leio mais, que tem mais um tanto aqui. Andréia, eu aproveitei enquanto você estava colocando a cobertura. Gente, isso aí parece que tá muito, muito, muito bom. Vamos cortar? Vamos. Olha, eu deixei esse aqui, a faca e a espátula,
e o meu pratinho. Licença, Rita. Uhum. Ah. Que delícia! Eu vou até virar para os meninos pegarem a imagem do bolo cortadinho, né? Meu Deus do céu! Vamos experimentar, gente? Junto comigo? O queijinho, ele some na massa. Por isso que você falou que deixa mais úmido, né? Exatamente. Eu acho que um cafezinho aqui ia ficar muito bom, hein? Gente, você tem que fazer essa experiência. E assim como eu, sigam a orientação... Assim como eu, não. Não façam como eu. Sigam a orientação da chefe, Andrea Gasoli, para você não perder o seu flocão, não estragar seu bolo, faça tudo direitinho, porque esse aqui tá maravilhoso. Muito bom. Ai, que bom. Amei. Que você gostou. Muito bom mesmo. Como não gostar? Gente, esse bolo, ele tá gostoso, maravilhoso, saboroso. Não tem aqui? Vasco pra cá, então. Ele tá gostoso, saboroso, maravilhoso. E você sente a textura do bolo e aí você sente a cremosidade da goiabada. Perfeito! Maravilhoso, é isso que eu queria. Exato. E o queijo dá toda, faz toda a diferença, né? O queijo ralado dá todo aquele saborzinho. Nossa, não, o queijo ralado, o próprio queijo que você colocou, o requeijão cremoso no meio da massa, ele espalhou no meio da massa e ele ficou... Exatamente. Deu sabor pra massa. Maravilhoso. Minha linda, nós já disponibilizamos seus contatos. Ah, obrigada, né? Obrigada. Gente, se você é de Jundiaí, não pode ficar sem o bolo da Andrea Gasoli. Exatamente. Não fica sem o bolo